Malhão de São Simão é um disco do qual há muitos anos eu venho pensando em gravar este trabalho, porque acho que havia falta de um disco assim do nosso folclore português. Eu queria mesmo muito fazer este trabalho e penso que ficou um trabalho muito bonito. Eu pessoalmente gosto muito. Malhão de São Simão é um verdadeiro cartão de visita pelo folclore e fados de todo o país. As músicas trazem história, memórias da cultura musical portuguesa com mais de 40 anos e junta músicos ao vivo e instrumentos populares portugueses. Maria de Lourdes Mendes nasceu a 15 de agosto de 1962 na maternidade Alfredo da Costa, em Lisboa. Ao longo destes 38 anos de carreira, editou vários discos, sumou vários êxitos, ocupou os primeiros lugares do top em Portugal e hoje é uma das artistas que mais espetáculos faz fora do país. Maria Lisboa há muito que é um nome gerador de simpatias, justas e unânimes, e não esconde o seu lado muito sensível e emocional. A cantora divide a sua carreira em duas partes. Durante 25 anos cantei fado. Depois surgiu uma grande oportunidade para eu mudar para a música ligeira. E foi aí que faço um grande êxito com o Tira a Mãozinha, que toda a gente se recorda disso. Mas as minhas origens de facto são um fado, não é? Porque eu em todo lado que vá, mesmo cantando música ligeira, eu tenho que cantar fado. E essa é a minha grande área, é cantar fado. Eu, por exemplo, vou dizer aqui em primeira mão, eu dia 30 e 31 de março vou estar em duas salas grandes no Luxemburgo a fazer precisamente duas grandes noites com fado, com músicos ao vivo. A recuperar de uma cirurgia que praticamente lhe tirou a voz, Maria Lisboa gravou este disco numa altura muito difícil da sua vida. Este meu disco foi gravado numa altura muito difícil da minha vida. Foi uma luta muito difícil. Como todos sabem, eu fiquei sem o meu filho. E agora há pouco tempo fiz uma cirurgia, mas penso que vai ser compensador para mim, porque foi em termos às cordas vocais. Eu acredito, sou uma mulher de fé, e então acho. Dei tudo neste meu disco, o que tinha e o que não tinha. Só espero é que desfrutem dele e que gostem dele, assim como eu gosto. A cantora não tem dúvidas que não é fácil manter uma carreira em Portugal ao fim de tantos anos, mas, garante, sempre foi uma lutadora e o sucesso se deve ao seu público.